À esquerda, o Amarildo com a número 3. O meio mandando para longe, o Carlinhos. Amarildo. Nova bola para a área. Vem o toque nas... Dominou com estilo. Saiu bem da marcação ainda o Deco. Tomou a frente dele Amarildo. E fez a proteção. Trabalhador, o Rezende vai perdendo para o Bangu por 3 a 0. Amarildo. Instantes finais de jogo. Amarildo para o Vanilson. Amarildo de novo. Ainda o Amarildo buscou a tabela. Árbitro vai...
verdade, dos dois jogos. Amarildo